deixar uma água ali, porque você traga. Gente, eu tô aqui no, na casa do Garrincha, onde ele cria os animais. E eu vou mostrar os porquinhos para vocês aí. Aí, gente. Esse é aqueles porcos brabeza, né? Esse é o queixada, é? É o queixada. Esse é o queixada, gente. Gente, esse é o queixada e vou mostrar para vocês aqui. Aqui é a cobra jiboia. É uma cobra grande ela. Quer ver? Gente. Aí a cobra. Essa é a jiboia. Esses são os porquinhos. A gente agora vamos lá ver o canil do Garrincha está fazendo. Aí ele tem várias coisas que ele cria aqui, né? E ele resgata animais também e cuida dos animais aqui. Aqui, ó. Mais. Garrincha é guerreiro. É um cara que todo mundo conhece. Que ele apaga fogo em vários lugares aí. É, se você está com algum problema assim com animais, ou a pessoa entra algum animal na sua casa, é só ligar pro Garrincha, chamar ele. Vai na hora, resolve o problema. Nem cá mesmo, eu tinha um ar para arrancar lá. Ele foi lá e arrancou o pé de eucalipto. Ele faz esse serviço, sim. Falou, abraço. Eu vou descer mais embaixo, aí vocês veem outra parte. Ok? Abraço. Tony Augusto Lopes Quinan.